Bom, para terminarmos este módulo de notícias do Simpósio Internacional, faremos agora uma mesa redonda, convidando o doutor Acari para intermediar a discussão, e convidamos os palestrantes desse módulo, o doutor Francisco Rota, o doutor Marco Antônio Chieia, Tatiana Mesquita e a Tereza Salas, por gentileza. Gostaríamos de reforçar a informação de que logo depois desta mesa redonda, todos estão convidados a fazer parte de um almoço que será servido no subsolo, no restaurante desta casa, que fica do lado de fora, e pedimos a gentileza de que todos estejam com a identificação dos seus crachás. Queremos também registrar a presença do doutor... Agradecimento muito especial aos palestrantes que trouxeram informações atualizadas do último simpósio internacional de esclerose lateral amiotrófica. Essas informações desse simpósio internacional vocês estarão recebendo sob uma forma de boletim informativo, através da Abrela. Eu acho que ainda hoje houve um atraso na gráfica, mas estarão entregando esse material para vocês. Mas de primeira mão, vocês estão ouvindo que as pessoas que estiveram lá em Orlando, o que, que elas captaram de importância estão trazendo para nós. Essas informações, elas são não só para informar, mas como formar as pessoas também, para que nós nos protejamos, que tenhamos proteções dos médicos também. As perguntas estão abertas. Ah, como nós somos uma família, nós gostaríamos que quem fizesse a pergunta se identificasse e qual é a sua origem. Por gentileza, professor. É, como está sendo gravado também, gostaríamos que fosse feita a pergunta no microfone. Meu nome é Denis Schmidt. Eu coordeno o laboratório da Neuromuscular da Unifesp. Eu tenho duas perguntas para a mesa. A primeira é para o professor Rota. Primeiro, cumprimentar pela sua apresentação, mas eu não consegui compreender quando o senhor professor diz que não existe uma célula com ela. O que realmente significa dizer isso? Porque, à primeira vista, quando a gente tem, por exemplo, uma doença muscular, qualquer célula muscular do nosso corpo, ela está doente, né? Se a gente visualiza ou não, é um outro problema, né? Por exemplo, a gente lá na escola, e o próprio professor Acari tem levantado essa ideia, que talvez a ela comece de fora para dentro. Comece pelo nervo periférico e vá até o neurônio. Então, queria saber a sua opinião sobre isso. E para a professora Tereza, que falou dos aspectos psicológicos, pessoalmente eu defendo tanto a psicologia no nosso país, porque a grande parte das enfermidades são devidas aos problemas psicológicos, mas na ELA, eu nunca atendi um paciente com ELA que não tivesse uma família que o amasse. A ELA, com certeza, não é uma doença autoimune, por todos esses anos que eu pude compreender. Então, eu queria te perguntar, se ela não é uma doença autoimune, qual é a função de uma psicóloga ao tratar de um paciente com ela? E parabéns pela sua palestra também. Obrigado pela pergunta. Na verdade, nós vamos poder corrigir uma péssima escolha de palavras. Não, eu não quis dizer que não há uma,
uma célula com ela, não há ausência de uma célula com ela, e sim que a gente não tem um modelo celular adequado para estudar a esclerose lateral amiotrófica. Isso é, a gente não tem células que a gente pode estudar antes delas se tornarem patologicamente alteradas, durante o início dessa alteração e depois dessa alteração. E através de células-tronco induzidas, se pode ter isso, porque a gente sabe que elas vão desenvolver a doença mais tarde, e a gente pode analisar fases pré-sintomáticas da doença a nível celular. E isso, sim, que pode mudar até o entendimento fisiopatológico, muito mais do que simples teste de medicamentos novos. Então, muito obrigado pela oportunidade de retificar isso. Me ha tenido que traducir, Francisco, entiendo, sí. Un ejemplo que yo pongo en el caso de intervención de un paciente con ELA, yo me formé en cuidados paliativos de cáncer, que muchas veces el cáncer ahora se cura, pero en otros casos no. Pero los cuidados paliativos hasta hace unos 5 años, 4 años, se creía que solo era para un paciente que va a morir, lo cual... Los tratamientos psicológicos se hicieron para esos 6 últimos días o 6 últimos meses de estos pacientes que van a morir. ¿Por qué se trata un paciente que se va a morir? Entonces, yo lo abrevio en un ejemplo que pongo. Si yo tengo un paciente que muere así o tengo un paciente que muere así, ¿cómo duele más la caída? Creo que he sido gráfica en describirlo. Entonces, a este proceso... Lo acompaño. Usted decía en su presentación que no siempre todo se cura, pero siempre se acompaña, ¿no? Que lo decía Hipócrates. Entonces, siempre hay que acompañar en este proceso que no sea y duela, sino con toda su familia para llegar al final. Creo que lo contesto. Por gentileza. Bom dia a todos. Doutora Cari, eu tenho algumas questões e sugestões. Meu nome é José Arnaldo de Belo Vieira, eu sou companheiro de uma portadora de ELA, né, de uma paciente. Doutora Cari, aquele site é muito bem feito e o livreto também é muito bem feito, mas essa informação que eu trouxe do doutor Rota, aí, que paciente que tem colesterol alto, toma estatina, faz mal, acho que deveria constar no site, na próxima edição do livreto. E também aquela informação de alguns tipos de drogas, principalmente usando alguns tipos de analgésicos, não? Quando se dá cirurgia... Anti-inflamatório. Não, quando você vai fazer anestésicos. Anestésico. Também acho que devia constar no site, é uma sugestão minha, no site lá da Abrela e também no livreto. A doutora Tereza gostaria de perguntar se essa palestra da senhora está em algum site, algum sítio, porque não dá para a gente anotar tudo que a gente possa copiar. E o doutor Rota, eu tinha esperança que o senhor fosse abordar o tamoxifeno e uma outra droga que no livreto da Abrela fala lá, drogas promissoras. E vem uma notícia da Folha de São Paulo aqui, no dia 7, em que o ezemextano, o aromazin, está suplantando o tamoxifeno no combate ao câncer de mama, efeitos colaterais do tamoxifeno, o aromazin não teria. Então, se o senhor tem alguma notícia, alguém na mesa tem alguma notícia sobre o aromazin, e também a outra droga que fala lá das drogas promissoras, logo abaixo, miantina, qualquer coisa do gênero. Muito obrigado. Información sobre aspectos psicológicos en español puede conseguir en la web de Fundela, que es www.fundela.es. Allí están colgados un manual que escrito sobre la ELA, el libro del doctor Mora, que es el único libro en español escrito sobre la ELA, más el último capítulo que él añade hace 2 años y está escribiendo ahora la actualización. Allí puede encontrar todo lo que he dado, está colgado. Bom,
fundela.es. Com relação ao tamoxifeno, é que eu tentei me ater às notícias do Congresso. Não teve nada sobre o tamoxifeno nesse Congresso, porque os estudos de tamoxifeno estão na entre-safra. Eles foram apresentados no Congresso anterior, agora estão em realização. Provavelmente, em 2011, a gente vai ter os resultados do fase 3 do tamoxifeno. Então, não falei... Até, assim, algumas outras coisas que eu mencionei, que eu tentei buscar, eu tive que tirar um pouco água de pedra, porque foi mencionado mais ou menos nessa edição, e daí eu busquei coisas da edição passada. Mas o tamoxifeno simplesmente não estava presente nesse... Não por nada, mas é porque o estudo fase 3 dele está bem no meio, então não se tem nenhuma informação ainda dele. Com relação ao outro antineoplásico, que aparentemente é melhor que o tamoxifeno, o efeito do tamoxifeno na esclerose lateral-amiotrófica não tem nada a ver com o efeito dele no câncer de mama. Então, não é porque uma medicação suplanta ele em relação ao câncer de mama, pode não ter absolutamente nenhum efeito na ela. Eu dou como exemplo a aspirina e o Tylenol. Ambos tratam dor de cabeça. A aspirina ajuda a prevenir infarto do miocárdio, o Tylenol não faz nada com infarto. Então, o fato de eles terem um efeito em comum não significa que eles vão ter todos os efeitos semelhantes. E a descoberta do tamoxifeno foi muito mais casual do que qualquer outra coisa. Então, agora a gente está tentando ainda descobrir por que, que o tamoxifeno funciona, se é que ele funciona, né? Então, não dá para extrapolar isso para outros medicamentos semelhantes. E a memantina, professor? Ah, e a memantina não funciona. Em relação ao seu questionamento, José Arnaldo, obrigado. Nós já estamos colocando no livreto atual a informação a respeito do colesterol. E fazendo parte deste simpósio, nós teremos a discussão do consenso. O consenso brasileiro de tratamento de esclerose lateral amiotrófica. Não só em relação às drogas potencialmente neuroprotetoras, mas também em relação aos aspectos sintomáticos. E aí, com certeza, haverá essa informação do colesterol, triglicérides e as medicações também. Muito obrigado. Bom dia, meu nome é Wilson Ferreira, sou esposo de portadora de ELA, eu venho de Palhoça, Santa Catarina. Eu tenho comigo aqui do laboratório Excélio de Petrópolis, do Rio de Janeiro, e eu ganhei deles a manipulação da célula-tronco para minha esposa. E eu vim, na realidade, atrás para tentar falar com o doutor Júlio César Voltarelli, ver se tem condições, em caráter de experiência, poder fazer esse procedimento, que já tem alguma coisa sobre a múltipla, que já teve resultado com a célula-tronco. Inclusive, eu estou com material em mãos aqui que eu posso mostrar para os presentes. Essa seria a minha pergunta aí. Se tem alguma condições, se tem uma esperança aqui, como falaram aqui, quer dizer que não deve perder, né? Obrigado. Bom dia, sou Wilson. Nós conversaremos amanhã a respeito de célula-tronco. E o professor Dr. Júlio Voltarelli estará aqui presente, se Deus quiser. E podemos conversar a respeito deste assunto, também, que é bem acompanhado por nós. Muito agradecido. Boa tarde, meu nome é Vânia, sou psicóloga e é um prazer conhecer a doutora Salas. Eu gostaria de saber se na Espanha, no seu trabalho, se existe algum acompanhamento específico com crianças e adolescentes cujo pai ou mãe estejam com ela. Se existe algum trabalho específico. No hemos hecho en España ningún trabajo específico, pero quien lo ha hecho han sido los australianos. Y todos los manuales australianos están colgados también en la web de Fundela, que lo he traducido al español, y puede conseguirlos allí, porque son trabajos muy buenos, son estudios cualitativos, y tendrá ahí todo el material en español de los estudios que ha habido, que más o menos... por mi experiencia, corroboran con los pacientes españoles también. Por gentileza, ¿quién?
Bom dia, meu nome é Samira Otto. Não sou da área de biologia, nem área jurídica. Gostaria de cumprimentar o pessoal sobre a organização do evento, que sem dúvida acrescenta informações e traz esperança exatamente de saber que profissionais capacitados estão buscando e nos auxiliando a busca de cura e de tratamento. Eu sou irmã de um paciente diagnosticado com ELA há menos de um ano, no interior do Paraná, e a minha pergunta, na verdade, vai para a doutora Tatiana, quando ela discute sobre a intensidade de exercício físico. Na verdade, a minha pergunta ela se desdobra em três questões. Primeiro, se a discussão sobre a intensidade do exercício físico realiza alguma diferença entre exercício de peso e de exercício aeróbico, se tem algum impacto nesse sentido. Segundo, se existem critérios objetivos de fazer a medição sobre a fadiga, quando o paciente sabe que ele está sentindo fadiga? É a reação da fibrilação muscular, é a sensação física, enfim, se existe algum critério pontual de fazer essa medição. E, finalmente, o terceiro desdobramento, que é a questão sobre a questão temporal. Se existe uma diferença do reflexo das consequências da atividade física em relação ao período de 3 meses, 6 meses, quando é possível ter uma avaliação mais objetiva sobre as consequências da atividade física. Obrigada. Tá, imagina. Obrigada a você pela pergunta, na verdade pelas três. Com relação ao exercício aeróbico e o exercício com peso é o exercício contraindicado. Usar peso não tem objetivo na ELA, porque, como eu falei o tempo todo, a gente tem que se preocupar com ganho funcional. Então, eu não tenho que me preocupar que o meu bíceps está mais forte para eu fazer esse movimento. Eu tenho que me preocupar que o paciente consiga pegar o garfo e colocar na boca e se alimentar. Para isso, eu não preciso fazer 15 vezes assim, 15 vezes assim, eu não preciso. A força muscular, ela deve ser, sim, sempre avaliada no decorrer do tratamento. Normalmente, de 3 em 3 meses é suficiente? É. Mas evitar o uso de carga, sempre. Exercício aeróbico pode fazer? Pode. Nos estudos europeus e americanos, eles usam muito. A gente aqui usa muito menos o exercício aeróbico. Por quê? Porque muitas vezes é difícil. Como eu vou pedir para o paciente pedalar? A gente não tem tanto tecnologia para que o paciente consiga pedalar, às vezes, com uma perna, que seja mais adaptado a uma bicicleta. Eu não posso fazer o paciente fazer caminhada, né? Então, são cuidados que tem que haver. Apesar de dizerem que os exercícios aeróbicos são benéficos, nós aqui não fazemos muito, mas sim evitamos a carga. Esse é o primeiro passo. Então, foi em um lugar, numa academia, numa clínica de fisioterapia, e falaram, então vamos pôr um pezinho? Não, eu não posso colocar peso. Eu posso fazer outros tipos de exercício, eu posso fazer repetições, mas eu não posso colocar peso. Isso é importante. Tá? Então, essa é a primeira parte. Com relação à avaliação, então, é importante que seja avaliado a cada 3 meses. E a fadiga, muitas vezes ela não aparece durante o exercício, ela aparece depois. Então, muitas vezes você pede para o paciente fazer o exercício, ele faz. Mas como saber o quanto que você fez, se está certo ou errado a quantidade, né? Perguntar no dia seguinte. Cada paciente é um paciente. Eu tenho aqui vendo 4 ou 5 pacientes. Eu não posso fazer a mesma coisa para todos. Os estágios da doença têm que ser sempre considerados. Então, um paciente que deambula pode fazer um pouco mais? Pode. Mas eu tenho que perguntar se no dia seguinte ele estava bem. Se ele me disser, o exercício foi maravilhoso, mas no dia seguinte eu não levantei da cama porque eu estava cansado, porque eu tive dor, e porque, nossa, eu estava exausto, você exagerou, divide pela metade. Se ele falou, não, olha, o exercício foi gostoso, me senti bem, depois a noite foi ótima, no outro dia eu acordei, eu estava disposto, ufa, você acertou. Não existe outra forma de mensurar. Não existe uma forma de falar assim, na hora ele está fibrilando, ele está fasciculando. Obviamente, começou a fascicular, a fibrilar, mas já para.
já para. Não tem que ficar forçando e forçando e forçando. Muitas vezes, a gente avaliando dessa forma, cada paciente, até você acompanha a perda funcional. Ela é acompanhada. Então, por exemplo, às vezes você faz um exercício com bola e esse exercício está sendo muito bem feito, e uma hora você vê que o paciente não tem tanto equilíbrio, tira a bola, começa a fazer na cama, dá mais estabilidade para o exercício ser feito. Então, são mudanças simples que o acompanhar do paciente, por isso a importância de um profissional capacitado ao lado do paciente, para que essas percepções sejam vistas e nunca passe o limite. Porque passar o limite é pior do que não fazer, é melhor não fazer. Pelo adiantado da hora, nós temos o almoço e temos que começar às 14h. Aceitarei mais duas perguntas. Inscritos estão o Antônio lá atrás e aqui o Mário Emílio também. Logicamente que haverá muitas perguntas. Por gentileza, enviem para frente. Eu vou distribuí-las para as pessoas que estão aqui e todos irão responder. Tá bem? Estarão presentes as respostas também no site. Tá certo? Antônio, por gentileza. Bom dia, meu nome é Antônio. Minha pergunta é para a doutora Tereza. Eu sou psicólogo e, junto com uma outra pessoa, nós coordenamos um projeto chamado Projeto Tutor, que é uma parceria entre o Laboratório Apoiar, que é ligado à Universidade de São Paulo, Instituto de Psicologia, e a Abrela, onde nós prestamos serviços de tutoria que alunos de graduação de psicologia, enfermagem e fisioterapia vão na casa do paciente prestar um apoio emocional. Então, na verdade, são duas perguntas que eu gostaria de fazer à senhora. Primeiro, se na Espanha existe algum tipo de trabalho nesse sentido de irem graduandos ou mesmo profissionais prestarem um apoio domiciliar psicológico, e se existe alguma colocação deste tipo de trabalho em termos da importância dos aspectos emocionais que já chegaram à grade curricular, seja da psicologia ou das outras áreas de saúde. Hay dos cosas en España. Por un lado, en España existe 11 asociaciones de ELA en todas las comunidades. La preocupación de las asociaciones es tener equipos de terapeuta ocupacional, logopeda, psicólogo y fisioterapeuta. La atención que dan, algunos es en su centro, pero la mayoría va a domicilio. Eso con respecto a las asociaciones. Entonces, yo creo que la hacen, de todas estas 11, yo creo que todas las hacen. La otra forma de llegar el psicólogo a dar apoyo emocional al paciente, en nuestro hospital, en la unidad, somos dos psicólogos y tenemos 276 pacientes en la unidad y vemos pacientes de toda España. Tratamos también el tema psicológico. Y luego la otra forma es de los cuidados paliativos. En cada región, en cada comunidad, existen los cuidados paliativos. Y en la mayoría existen los equipos están formados también con un psicólogo. Va un médico, una enfermera, un psicólogo y un trabajador social. Y ellos, ahora mismo la ELA ya se ha incluido en el Plan Nacional de Cuidados Paliativos y cuando van a visitar un paciente van a dar apoyo emocional también. Entonces, se está incluyendo cada vez más. En España el tema de la atención psicológica se está peleando mucho desde el año 90 porque no se considera una asistencia sanitaria. Curiosamente, el psicólogo es un psicólogo clínico, existe la especialidad de psicólogo clínico, sin embargo, no se lo considera dentro de la atención sanitaria. Se acaba de ganar ahora una batalla con el ministerio y parece que se va a incluir ya en los equipos. Entonces, estamos en ello, pero indirectamente sí les llega a los pacientes, porque lo consideramos muy importante. Mário Emílio está abrindo mão da pergunta dele, portanto, temos mais uma pergunta. Érica, por gentileza, por favor. Obrigado.
Meu nome é Júnior, eu sou do Espírito Santo, também sou portador da ELA. Só complementando a pergunta da amiga ali, existe no mercado hoje essas plataformas vibratórias que prometem exercício, tonificar os músculos, seria benéfico para mim, eu poderia estar usando esse tipo de equipamento? Não existe nenhum trabalho provando que melhora, tonifica. Dizem os trabalhos feitos com plataforma vibratória são simplesmente para a parte de melhorar celulite, emagrecer um pouquinho, essa parte assim, mas com relação à parte de eu tonifiquei, ganhei força, ganhei músculo, isso não existe nada provado. Mesmo indivíduos que não têm doença nenhuma associada, né? Eles não provam melhora de tônus muscular ou de força muscular. Então, eu não posso te afirmar isso, mas o cuidado também é ficar em pé em cima dele, muito tempo. Isso sim, pela própria fadiga muscular. Então, oi? Você está usando, então, como um exercício? Eu não tenho experiência com isso e nunca li nada realmente sobre isso, tá? Mas o que eu sei é isso. De qualquer forma, amanhã à tarde, nas oficinas, fisioterapeutas vão estar explicando várias dúvidas e explicando várias formas de exercício e vai ser mais fácil, mais prático, né? Fisioterapia é prática, então é mais fácil. Em relação ao agradecimento especial, eu tenho um muito especial. Aqueles que põem os seus talentos sob uma forma de tela, sob uma forma de música, poesia, livros. E dentre os grandes escritores, nós temos tido aqui também aqueles com esclerose lateral amiotrófica. São inúmeros já. Alexandra Zafir, Leide Moreira, Monstrinho e são outros. Mas nós estamos com a presença de um grande escritor aqui na minha frente, professor doutor Silvio Zanini, colega nosso. E ele tem, através dos seus ensinamentos, ele tem nos mostrado grande transformação. Isso me lembra bastante uma história de um grande pintor, Renoir. Eu tive a oportunidade de visitar o ateliê que ele trabalhou em Cagnes-sur-Mer, que fica pertinho de Nice, na França. E tem uma história muito linda. Ele, no auge da pintura dele, ao redor de 50 anos de idade, ele desenvolve uma artrite reumatoide. Doença esta rapidamente evolutiva, deformante. Os últimos anos foram dramáticos. Ele não conseguia nem se movimentar mais em cadeira de rodas. Mesmo assim, ele punha certas bandagens, as pessoas acreditavam que era para ajudarem a segurar o pincel, mas na verdade era para evitar o contato com as tintas, porque se acreditava que a tinta que favorecia o desenvolvimento rápido da doença. E ele, com essas mãos pequenininhas, cheias de deformidades, com as bandagens, continuava a pintar, com muita dor. Num dia, quase no final da vida dele, ele foi visitado por um amigo, bem mais jovem, Matisse, grande pintor também. E Matisse pergunta para ele: Renoir, por que você continua a pintar desse jeito, se traz tanta dor? E ele responde para o amigo: caro Matisse, a dor passa, a beleza fica. E assim eu gostaria de agradecer a essa mesa hoje, eu acho que foi uma beleza esse dia de hoje. Aqui, 17 de junho de 2011. Muito obrigado. Bom, agora teremos o nosso momento de almoço e gostaríamos de comunicar que, à tarde, os trabalhos começarão às 14 horas com o módulo ELA, aspectos clínicos, aspectos diagnósticos e aspectos jurídicos. Tenham todos um bom almoço.